Mágica, gente, é uma arte milenar, mais antiga aí do mundo, tá? Uma das mais antigas do mundo. Encanta e intriga muita gente, com certeza. E para fazer um show aqui, está ao vivo comigo o mágico Gilson Ramiro, para contar pra gente um pouquinho dessa profissão, o que que precisa ser para fazer, né? Para ser um bom mágico. E claro, vai fazer alguns truques. Olha lá, não vai me enganar. Seja bem-vindo, Gilson, tudo bem? Muito obrigado, boa tarde a você e a todos os nossos telespectadores, né? Vamos fazer alguns números aqui, né? E respondendo à sua pergunta, que ficou intuitiva, o que é preciso ser? Como qualquer outra profissão, você tem que ser dedicado. Dedicado, nada demais, só dedicado. Certo, dedicado. E Gilson, é difícil ser mágico hoje em dia no mundo de tanta tecnologia? A gente fica tão vidrado nas coisas que estão aqui no celular, tudo nos prende, chama atenção. Hoje é mais complicado ou é mais fácil? É uma ótima pergunta, porque hoje a gente já conhece um pouco de como funciona a questão de edição, né? E a gente já conhece assistindo vídeos e outros mágicos, a gente sabe que é ilusão de ótica, que a mágica que antigamente os mágicos tentavam nos passar, que era algo sobrenatural, que só ele conseguia fazer, hoje os mágicos já não tentam mais fazer isso. Os mágicos hoje, eles te mostram o seguinte: aquele brilho no teu olho, quando acaba de ver algo que você não consegue identificar o que foi que aconteceu, é a mágica. Isso aí é a mágica. O resto é manipulação para te levar a estar neste estado. Isso é a mágica. Perfeito. Vamos fazer então? Vamos fazer? Tu me Bora. ajuda? Eu vou ser assistente de palco do Gilson. Prazer. Estamos aqui com o mágico Gilson. Já tem todos os pré-requisitos, olha só, perfeito. Vamos Você lá. vai utilizar essa tesoura, mas Perigo. por enquanto eu quero que você verifique se não tem nada de errado com essa corda aqui, tá ok? Olha que Verifica ela eu tenho ranço. minuciosamente. Você, ó, eu vou verificar mesmo, hein? Vai lá o nome. Minuciosamente, perfeito. Tá. Com o tempo que Menos eu aqui tenho. no final, porque é onde tá o segredo, tá bom? Ah, Não, Jesus. brincadeira, óbvio que não Não, tem segredo. não tem segredo. Não. Mentira, não tem nem segredo. É uma corda normal. Inclusive, essa corda aqui é uma corda, eu acho que eu comprei ela agora há pouco, então é uma corda bem comum mesmo, tá? O que Certo. você vai fazer é o seguinte: pode verificar que nesse estilo de close-up a gente nem usa manga, que é para não dar aquele motivo de achar que tem Que você algo. tira da manga. Exato. Tá. Então, eu quero que você pegue a tesoura e você vai utilizar essa tesoura e vai fazer um cortezinho aqui no meio. Então o truque tá na tesoura, quer ver? Ela não corta. Não, ela é uma tesoura normal. Quero Ok. ver. Quero Ah, ver se é uma tesoura ótimo. normal. Testa ela, Ó, vamos ver. vem cá, Fabinho. Cortou, normal. Beleza, vamos lá. Perfeito. Pode cortar Cortar? aqui. Aqui? Isso, perfeito. E tá afiada mesmo. Né? Temos agora então duas cordas exatamente do mesmo. Ai, desculpa. Não tá do mesmo tamanho, né? Não, Eu sou a meio. culpa é minha? Não, não, não. Eu fiquei distraído conversando e esqueci. Tira esse excesso pra gente, por favor. Deixa, vamos ver aqui, aqui em cima. Ok, agora sim. Tira só esse excesso, Cortar pode essa ponta segurar. aqui. Isso. Porque não é que vai dar errado a mágica, mas eu sou meio Tá. perfeccionista. Tá, vamos lá. Ok, agora com as duas cordas do mesmo tamanho. Ah, meu Deus! Tá, Gi, o que que aconteceu Mágica! aqui? Vou Não cortar de faz. novo? Por favor, corta de Ah, novo pra meu gente. Deus! É, Aqui? meça, por favor, pra não ter nenhum tipo de erro. É Será que aqui, é tá certo? aí? É, não, é aqui, Vamos ver. certo? Aqui, Ok, ó, ó. pessoal em casa tá vendo que tá? Viu? Agora sim, ok. Tá, vai. Agora sim a gente vai fazer a mágica funcionar. Cortei! Perfeito. Então agora que tá. Essa corda é Tá, infinita. Gi. Gente, tá aqui o pedaço. Não faz nem sentido O que que você isso. tá fazendo, Gilson? Não sei o que você está fazendo. Ah, meu Vamos Deus. fazer o seguinte, eu tenho uma Calma, proposta, tá? calma. Vamos Tem tirar. 30 segundos pra tua proposta. Ok. E vai ser rápido também, ó. Eu vou fazer o seguinte, a gente emenda ela e daí deixa pra lá essa coisa de deixar. Pode ser? Perfeito. Não. Vamos lá. Ah, Agora não, deixa. gente, não. Vamos fazer o seguinte, rapidinho, corta pra mim aqui, muito rapidamente. Rapidamente. Ó. Duas Cortei cordas, você viu duas que com essa cordas. tesoura você é show Vi. de bola e funciona, mas eu consigo com a própria mão, a gente assopra e emenda ela de novo. Não é possível. Não, os pedaços continuam lá, a corda tá do mesmo tamanho e tem dois pedaços. Ah, Gilson. Olha só, esse é o estilo de mágica close Calma. up. Ajuda, gente. Lindo, adorei, adorei. Depois você me conta o segredo? Vou Não. pensar no seu caso. Não. Acabou nosso tempo, produção, é isso mesmo? Gilson, volta pra gente brincar mais aqui? Com certeza, com Então tá certeza. bom, vou marcar de novo com o Gilson, pro pessoal de casa participar com a gente também. Tá Valeu, certo. querido, adorei! Ok, então.